Para quem não me conhece, eu sou a professora Ana Carol e hoje eu vou ajudar vocês com a redação da Unifesp deste ano. Então, este ano a Unifesp cobrou o seguinte tema. A engenharia genética ameaça a dignidade humana? Um clássico das provas da Vunesp, né? Então, aqui a Unifesp é uma prova feita por essa instituição, todo mundo sabe disso, está em edital. Sempre os temas né, aparecem em forma de pergunta, então isso acaba ajudando, querendo ou não. A direcional, dá essa impressão de que é mais fácil se posicionar, porque se é uma pergunta ela exige uma resposta, então a minha opinião vai ser justamente é, uma resposta a essa pergunta. A engenharia genética não é qualquer engenharia, então a gente tem uma restrição para o escopo da engenharia aqui, ameaça, e aí a gente poderia pensar em que sentido, de que formas, quais seriam as consequências disso, se de fato ameaça ou não, tá? A dignidade humano. Então a gente também precisa entender o que seria a dignidade aqui, né? Então um jeito de pensar essa redação, pensar esses três eixos, ok? Para ajudar a coletânea era um pouco curta também, é um padrão bastante dessa instituição fazer coletâneas de um a três textos e aqui não foi diferente. A gente começa com o texto do Michel J Sandel, né? Filósofo, professor visitante na Sorbonne. O título do texto era contra a perfeição Ética na Era da Engenharia Genética, de 2015. Esse texto. Ele diz o seguinte: as descobertas da genética nos apresentam um só tempo uma promessa e um dilema. A promessa é que em breve seremos capazes de tratar e prevenir uma série de doenças debilitantes. Porque, né, para quem conhece um pouco de genética, os avanços da genética sempre permitem rastreamentos, inclusive. Sobre os nossos, quem diria, genes, né? Então, a gente consegue fazer um mapeamento total disso. Quanto mais mapeado, mais fácil saber se a pessoa tem predisposição para alguma doença ou não, e, inclusive, já prevenir isso e já lidar com isso. Então, realmente seria uma vantagem os avanços dessa área, tá? Porém, a pergunta não é bem essa, né? A pergunta é justamente sobre o dilema. O dilema é que nosso recém-descoberto conhecimento genético, também pode permitir a manipulação de nossa própria natureza para melhorar nossos músculos, nossa memória e nosso humor, para escolher o sexo, a altura e outras características genéticas de nossos filhos, para melhorar nossa capacidade física e cognitiva e para nos tornar melhores do que a encomenda. É muito interessante pensar que qual é a ideia de melhora que está em jogo. Melhorar em... em como assim melhorar? Né? Então, tem algo a ser melhorado do ponto de vista de quem? Qual seria o padrão a ser mirado como ideal? Porque aí é justamente que mora o problema. Se a nossa sociedade consegue criar essa ideia de melhora sem necessariamente demonstrar preconceitos ou prejudícios a certos grupos. E isso vai ser melhor tratado no texto 2. Então... É uma pergunta que eu considero bastante difícil aqui de lidar com os limites dela. Por outro lado, não é um tema que foi totalmente novo, no sentido de que. É, há pouco tempo, a própria prova do ITA cobrou as, os limites éticos da ciência, algo nesse sentido. E a própria FUVEST também cobrou qual o papel da ciência na contemporaneidade. Eu acho que esse tema da UNIFESP dialoga muito com esses outros dois. E se o aluno se preparou ao longo do ano estudando outras provas, inclusive provas anteriores, ele já estava um pouco a par, inclusive, desse dilema. Né? Então, se tudo que a ciência faz necessariamente gera consequências positivas, ou se... Todo o avanço da ciência é apropriado de maneira positiva pela humanidade. Porque o que a gente pode pensar aqui é: a questão não é o avanço em si, mas como isso vai ser apropriado pelas pessoas, como as pessoas vão se apropriar dessas possibilidades. O que elas vão fazer com isso é que pode gerar um problema para a dignidade. Né? Então, melhor em que sentido? Quem define o que é melhor e pior na nossa sociedade? Quais são os critérios levados em consideração? Será que são puramente biológicos? E se são puramente biológicos, será que isso não tem alguma dimensão social, nem se for de consequência, principalmente em termos de segregação? Então é algo que a gente precisa pensar aqui com cuidado. A maioria das pessoas considera inquietantes, ou ao menos algumas das formas de manipulação genética, entretanto, não é fácil articular nosso mal-estar. Os termos familiares dos discursos moral e político tornam difícil afirmar o que há de errado na reengenharia da nossa natureza incomoda justamente também aqui o que o professor né, e o filósofo está dizendo, talvez caminho no sentido de que a gente fica incomodado com aquilo que a gente não conhece. Então, é muito difícil às vezes explicitar em palavras que incômodo seria esse. Mas o texto 2 deixa claro alguns desses incômodos, por outro lado. Então, a gente tinha o um texto do João Batistioli, professor de bioética, então alguém que aí já é um especialista no assunto, enquanto que no texto 1 um a gente tem Claro, um filósofo, a gente está discutindo uma questão de dimensão ética, de dimensão filosófica da dignidade humana, mas aqui a gente tem o olhar do, de quem estuda não só a biologia, mas a ética dentro disso. Então, bastante interessante também pensar nisso. Bebês sob medida. A seleção do sexo do bebê, sexagem, é uma das questões mais controvertidas aqui nos expõe o desenvolvimento da biogenética. Divide opiniões, e é enganoso pensar que as posições liberais estão do lado dos cientistas, ou ver as posições conservadoras como deriváveis da consciência religiosa. Mesmo os liberais apontam problemas quanto a técnica utilizada na sexagem, devido aos riscos de complicações, desequilíbrio na população de homens e mulheres e discriminação contra a mulher. Aqui ele levanta, né, uma possibilidade de discriminação, mas a gente pode até estender isso para outros fatores, como etnia, por exemplo. Então, quem quisesse fazer essa redação de uma perspectiva mais sociológica, tem bastante abertura aqui para isso. Não precisa estar necessariamente ali restrito ao olhar puramente genético. A gente está pensando o quanto essas questões genéticas têm influência na sociedade. Então, em pensar aí que a nossa sociedade tende, né, a, tem a é, historicamente e até atualmente, problemas em relação aos grupos que a compõem. Então, quanto isso não poderia ser relacionado, como o texto 2 né, argumenta. Há motivos também de ordem religiosa, suspeita de que o ser humano assumir o papel de Deus ou da natureza não produzirá um mundo melhor. Há certamente, na base da desconfiança, o um medo em relação ao desdobramento desse novo poder. Se podemos escolher o sexo, podemos também pensar, na liberdade de escolher outras características. A questão é: até que ponto o poder técnico é também ético? Certamente não podemos condenar a técnica, quando ela responde a uma finalidade eticamente defensável. Condena-se a técnica quando a motivação é um mero desejo ou capricho, mas não se condena quando há razões fortes, como evitar doenças ou quando a fertilização in vitro é apontada como a única alternativa. Para a gravidez. Repertórios que poderiam ser mobilizados aqui, além dos históricos, obviamente podem ser muito evocados, né? Se não é, é um dilema, ou pelo menos um desejo recente, historicamente a gente já teve muitos grupos e momentos em que se suscitou a ideia de que a gente deveria mirar numa é, em características biológicas mais ou menos consideradas por certos grupos elevadas ou melhores. Então aqui a gente tem espaço até para falar, por exemplo, do nazismo em alguns momentos, né, em algum sentido, fazer uma analogia com esse tipo de ideologia. Por outro lado, também, né, a, a, por outro lado não, ainda nesse segmento, a gente poderia pensar em obras literárias como Admirável Mundo Novo, uma distopia que inclusive parte dessa premissa, uma sociedade que é criada em laboratório, então ninguém mais engravida, você cria bebês em laboratórios e determina já as características genéticas e de que grupo social ele fará parte justamente pelas características genéticas que ele terá. Então, era uma obra que caía aqui muito como uma luva para quem quisesse criticar. Para quem quer defender, eu acho que o caminho seria, então, já fugir um pouco dessas questões e ir mais para justamente a, a defesa do quanto isso faria avançar em termos de expectativa de vida, saúde e... Daí... É, eu tô pensando um repertório, talvez um pouco bobo, mas algumas séries médicas inclusive mostram as vantagens de mapeamento genético. Então, quem é fã aí de séries médicas, com certeza mais de uma, né, mostra isso. Tem umas em que foi até é, objeto da temporada, assim, a personagem pesquisar isso e mostrar o quanto isso ajuda a curar às vezes doenças que ainda não têm perspectiva, mostrar, né, caminhos para cura de doenças que ainda são consideradas incuráveis. Então, quem quisesse também ir para um caminho legislativo, do tipo, a lei que vai determinar o limite, então a gente não precisa parar as pesquisas em avanços genéticos, mas a gente não precisa necessariamente é, autorizar tudo o que foi descoberto. Tem muitos caminhos a se seguir aqui. Né? Com certeza, por ser uma redação da Unifesp, não, não tem necessariamente um ponto mais ou menos defensável. Eles dão bastante liberdade para o, para o aluno desenvolver a ideia que ele quiser, a importância aqui é cuidado para não mudar de tema e achar que o tema é a sexagem, por exemplo. O tema não é isso. Isso é uma das, das, das possibilidades, das consequências da engenharia genética, né? Então, não é a única. E aqui, a gente não está pensando a engenharia genética para criação de bebês, né? X ou Y, com características específicas. A gente está falando de engenharia genética como um todo. Então, ameaça a dignidade humana. Sim ou não? E em quê? Né? Então, espero ter ajudado vocês. Muito obrigada por me assistirem. Beijo da professora Ana Carol.